TV Tudo Web apresenta. Então nós temos dentro da BMJV um critério. Para a pessoa acessar o nosso grupo, ela tem que mandar um e-mail para a Carrara dizendo que quer ser voluntário. Nós vamos analisar o currículo dessa pessoa. Essa pessoa ela tem que mostrar para nós que ela tem um comprometimento social para ela fazer parte do grupo. Aí ela entra no grupo. A pessoa ela precisa preencher a lei federal do voluntariado. As pessoas que trabalham na GBC, que a GBC é uma empresa mantenedora do projeto social, as pessoas precisam abrir uma MEI, microempreendedor individual, e emitir nota fiscal na prestação de serviço. Então, além da pessoa fazer o trabalho social, ela também tem uma oportunidade de prestação de serviço dentro da empresa GBC. Então, hoje a GBC ela tem cunho nacional de prestação de serviço e nós temos condições de atender várias pessoas. Nesses anos todos, 32 anos de projeto do Bombeiro Mirim, eu tenho muita alegria. Gente, falando aqui, Lessa. O Lessa é uma pessoa que eu tenho um respeito. Lessa, minha continência do Lessa. Você sabe o carinho que eu tenho por você. O Lessa foi uma das pessoas que falou: Caetano, vamos documentar, vamos registrar a BMJV. E lá no ano de 2000 nós registramos a BMJV. E nesse momento, passaram-se aí, Lessa, 21 anos, tivemos algumas pessoas, tivemos tocando o projeto, e agora o Sabino, o nosso presidente aqui, ó, Edson Silva Sabino. Então, a partir desse momento, Edson Silva Sabino, passo a presidência da BMJV, Associação Bombeiro Mirim de Voluntário, uma entidade que não só eu, mas a minha esposa, Juscelene, que aqui está presente, acompanha esse projeto social desde 1989, quando eu namorava com a Juscelene. Eu comecei a namorar com a Juscelene e já estava tocando o projeto social. Casei com a Juscelene em 97, meus filhos vieram em 99 e assim sucessivamente. E meus filhos cresceram dentro do projeto da BMJV, Associação Bombeiro Mirim de Juvenil Voluntário. E a nossa vida é um trem. O trem da chegada é o trem da partida. O meu trem da chegada na BMJV como presidente foi até aqui. Daqui para cá é o trem da partida do presidente Caetano da BMJV. O presidente executivo Caetano está passando agora, nesse momento, o cargo de presidente ao Edson Silva Sabino, que vai dar posse à sua nova diretoria. Edson Silva Sabino, a imagem do bombeiro Caetano será a imagem do presidente fundador, que o dia que Deus nos recolher, com certeza esse projeto vai ter uma lembrança do bombeiro Caetano, que aqui na terra sempre defendeu a bandeira da honestidade, a bandeira da moral, da ética, da lealdade, da constância, da hierarquia e da disciplina. Edson Sabino, a partir desse momento, gostaria que você ficasse em pé. Nos seus olhos, seja honesto. Ajude as crianças do Brasil. Não desvie o foco do seu projeto. Olha na retidão, siga as escrituras de Deus. Se você fizer algo errado, você como presidente vai assumir essa responsabilidade. Eu, nesses 32 anos,
Procurei levar esse projeto com retidão, com honestidade, com lealdade, com constância, com hierarquia e com disciplina. A partir desse momento, eu passo o microfone às suas mãos, encerro minha carreira de presidente e você assume a presidência, mas com o sentimento do dever cumprido desse bombeiro, presidente fundador da BMJV. E a partir desse momento, você é o nosso presidente executivo da BMJV, Associação Bombeiro Mirim Juvenil Voluntário. Parabéns, Sabino! E para simbolizar essa passagem de comando, né, Alessandro? Tem muito disso, né, na nossa carreira. Para simbolizar essa passagem de comando, Sabino, aqui o logotipo do Bombeiro Mirim, é uma criança apontando o dedinho para Deus. Nunca se esqueça quando você olhar para esse logotipo, que tem uma criança apontando para Deus, pedindo para que você respeite as escrituras de Deus. O fundo branco representando a paz do mundo, né? As cores verde, amarelo, azul e branco, que é Bombeiro Mirim. Nós temos crianças de 5 a 9 anos, 10 a 13, 14 a 17, Bombeiro Voluntário acima de 18 anos. A criança com capacete, no capacete leva o número 1989, que é a data do incêndio, onde surgiu o projeto do Bombeiro Mirim. Nós temos aqui o capa, o capacete, a luva, que representa proteger as crianças de acidentes, de incêndio. Nós temos aqui eleição e posse da nova diretoria da BMJV, Associação Bombeiro Mirim Juvenil Voluntário, 11 de setembro de 2021. Unidos somos fortes, sempre com Deus. www.bombeirocaetano.com.br, tvtudoweb.com.br. Vai o nosso logotipo também aqui do Bombeiro Voluntário Ajuda Humanitária. Vai o nosso logotipo da GBC, Grupo Bombeiro Caetano. Vai o nosso logotipo aqui do projeto Bike Resgate. E vai o logotipo da Escola Bombeiro Caetano. Então, esses logotipos são marca registrada e eu passo às suas mãos o microfone, a presidência, e que você seja feliz e que você dê a posse à sua nova diretoria e pode contar com o nosso apoio. Estarei lá no Conselho Deliberativo para apoiar a sua diretoria, para apoiar a sua presidência. Parabéns, Sabino. Edson Silva Sabino. Parabéns. Uma salva de palmas. Muito obrigado. Eu vou aproveitar e eu vou entregar também uma caneca para você. Porque é um presente, né, em forma de agradecimento por todos esses anos que você ficou na presidência. E até pode. E é um simples, é uma caneca, mas representa muita coisa pelo que você fez esses anos todos, né? Diga-se de passagem, né, que também é um freio para esse trem, né? Um freio para esse trem que não tem, está descarrilado. Assim, né? Eu estou assumindo a presidência, mas é um freio também para o trem, né? Sabe o que eu estou falando, né? Porque senão o trem descarrilado vai. Tá bom? Ó, tá aqui o presente para você. Tá? Antes de eu receber essa caneca, gostaria a presença de toda a minha família aqui, por favor. Toda a minha família. Eu gostaria de passar essa caneca as mãos da minha esposa, Juscelene, e que todos os meus filhos colocassem a mão nessa caneca, inclusive o Sabino também, que é da família, porque esse projeto é um projeto que envolve família, por favor. E essa caneca, só um minutinho, assim esqueço. Essa caneca, ela simboliza os laços familiares aqui do nosso projeto. Então nós vamos atender muitas outras famílias. Ok, Sabino? Então, eu passo essa caneca para vocês, Juscelene, meus filhos. Vocês levem essa caneca como símbolo da nossa responsabilidade do projeto. Muito obrigado. A salva de palmas para todos. Muito obrigado. Agora eu vou fazer uma outra coisa que eu quero fazer. Obrigado, meu Deus, de onde eu vim e aonde eu cheguei. Deus sabe o que eu passei quando eu cheguei no projeto e quando eu cheguei em São Paulo. Você sabe, Caetano, que eu cheguei, meu primo está aqui,
o Elton Sabino. Eu cheguei aqui em São Paulo, eu vim para São Paulo tem um ano e pouco, e o Caetano sabe, né, do que eu passei quando eu cheguei aqui, eu não vou entrar em detalhes. O meu primo está aqui, meus pais já faleceram, né. Elton, você viu o que aconteceu com o meu pai? Você viu desse menino que eu tentei ficar perto dele? Você sabe, né? Para mim, não importa o que aconteceu no passado, na vida dele com a minha mãe. Mas você foi desse punho que eu tentei ficar perto dele. Que eu tentei ajudar. Você sabe. Você estava lá, você. Eu fiz que ele está no serviço aqui, para você ver que o que falaram de mim, que me julgaram. Não é verdade. Entendeu, primo? Entendeu? Você é desse tipo. Bota aqui. Bota aqui. Bota aqui. Falei, você é meu filho do coração e você é meu filho do coração. Você sabe disso. Você pode contar comigo. Enquanto eu tiver esse solo sagrado, você é meu filho do coração. Eu sei o quanto você vai fazer por esse projeto. E agora vamos levantar desse solo sagrado e vamos dar a porta à diretoria. Senão eu vou assumir de novo a diretoria. Não. Eu tenho uma homenagem minha para você. Vamos dar a porta. DJ, solta aí a música que eu pedi em homenagem ao Caetano, por favor. Essa música é para celebrar a nossa amizade nesses anos. Só um pedacinho, só, não precisa ser pouco. Eu sei que daqui a algum tempo. Essa música aí. Agradecer você pra gente. Tá bom? Obrigado. Tá? Muito mais que dois grandes amigos. Eu aprendi com você.
A gente tem um pouco. Eu tenho um pouco de você. São 27 anos que não é à toa. Eu tenho um pouco de você. Entendeu? Então eu vou seguir daqui para frente o mesmo trabalho, o mesmo propósito, até mesmo que você continue na diretoria como conselheiro. E eu sou filho e eu vou seguir os conselhos do meu pai. Entendeu? Então, você sabe que eu tenho você como pai, sempre tive, na época que a gente se conheceu, meu pai e minha mãe já tinham se separado, minha mãe estava internada, e foi uma vizinha que me levou para fazer a inscrição do curso, dia 20 de agosto de 1995, 9 horas da manhã, na Escola Estadual Joaquim Lima do Prado. Eu tenho esse documento até hoje guardado, em máquina de escrever. Foi dali para cá que a minha mente mudou e que a sementinha do bem plantou na minha vida. Eu tinha 11 para 12 anos e eu estou aqui com 40 anos de idade. Então você pode ter certeza que é a continuidade do que você está fazendo. Não vai mudar em nada. E obrigado pelas broncas que você me dá, que você sabe, que você me chama a atenção e eu escuto, eu não retruco, você sabe. Antes de assinar, eu quero falar uma coisa para a equipe. Vou falar e vou falar forte. Nós somos potência. Nós somos potência. BMJV é potência, GBC é potência. Nós não vamos desistir jamais, gente. Nós somos potência. Junto a gente pode chegar longe. E nós estamos chegando. Vocês sabem a importância do nosso trabalho comercial e o trabalho social. Vocês sabem, vocês veem. Então nós somos potência. Tá? Daqui em diante o trem vai acelerar mais um pouquinho. Tá bom? E eu, sem vocês, eu não faço nada, tá? Tá bom? Um doinho só não faz verão. Então eu vou assinar aqui, com muito prazer. E apoio.
apoiaram o nosso presidente Zabinho, arcando aí com o presidente fundador, o que for necessário. Estamos à disposição. Parabéns a todos aí por estarem presentes, por estarem juntos. É, só a nossa família sabe o quanto apoio que eles dão para a gente. Para que por trás de todo sucesso, seja um homem, seja uma mulher, tem uma família estruturada que apoia e incentiva. Então, parabéns a todos, obrigado aí pela presença e contem com a gente o que for possível, tá bom? Parabéns, Douglas Magalhães, vice-presidente nacional da BMJB, uma salva de palmas, Douglas Magalhães. Carta é Leila, seu equipe. Tesoureira, Leila. Obrigado. Segundo tesoureiro, bombeiro, tenente Lessa. Lessa, assina aqui, meu cara. Obrigado, Lessa. Seguindo aqui. Primeiro conselheiro, bombeiro, tenente Caetano. Por favor. É, o primeiro suplente, bombeiro Israel. Bombeiro civil Israel. Primeiro suplente, bombeiro civil Joana. Joana, por favor. Segundo suplente, terceiro suplente, bombeiro Rogério Silva. Está aqui, né? Essa nova diretoria.